Bem, estamos iniciando mais uma aula aí no canal Ateliê do Miro. E nessa aula de hoje, eu vou ensinar você a estampar uma camisa com forma geométrica. Eu estou utilizando aí uma folha de papel A3, fita crepe e usar uma trincha de 4 polegadas. Caso você não tenha, pode usar o pincel normal. Bem, o papel já está preso, mas eu estou fazendo colocando as fitas na ponta aí só para dar uma incrementada para criar um design diferente. Lembrando vocês que a camisa tem que estar presa em uma tábua com cola permanente. Nesse caso aí eu não utilizei, porque eu estiquei a camisa, mas é mais seguro você que não tem muita habilidade prender com cola permanente para que ela fique bem esticadinha quando for fazer a primeira parte da pintura. Soltamos depois quando for borrifar. Muito bem, vamos utilizar tinta para tecido, não importa a marca, uma trincha de 4 polegadas como falei. Estou iniciando aí por uma cor mais clara, você escolhe a cor. Estou utilizando o amarelo ouro, mas você pode utilizar qualquer cor, a cor que você prefira. Use a sua criatividade. Vá sempre seguindo a próxima cor, não saindo bruscamente da cor. Eu estou usando aí um tom parecido com o amarelo, que é o siena natural. Logo após o siena, eu vou utilizar um pouco de marrom. Aí vou deixando essa cor mais forte a cada passo. Aí usando o marrom agora, vou usar o marrom. Lembrando também que não precisa você lavar o pincel para trocar de tinta. Ok? Essas cores vão se misturando automaticamente. Ou melhor, gradativamente. Ao passo que vai trocando as cores, ela vai misturando, vai ganhando outro tom. Eu estou apoiando o papel aí porque o papel é frágil. Pode sair e manchar por baixo dele. Saí do marrom, fui para o vermelho, agora vou finalizar com o vinho. E quando chegar próximo ao amarelo aí, eu sujo o pincel no próprio amarelo ouro. É o que vai dar esse encontro aí, esse degradê aí, entre as duas cores. Você vê aí, usei o próprio amarelo ouro, já ficou um tom alaranjado. Muito bem, feita essa primeira parte aí, agora vamos fazer o seguinte, vamos borrifar a camisa. Soltamos ela da tábua e encolhemos um pouco para que ela fique enrugadinha assim, dobradinha, certo? Para quando borrifar, não borrife total, para que fique parte sem pintar também. Observe que eu amassei um pouco a camisa, as laterais, soltei da tábua. E estou borrifando aí com a tinta preta. A mistura da tinta preta aí para borrifar, você usa álcool. A tinta é para tecido, na cor que você quiser aí. Eu utilizei o preto, mas você pode usar outra cor. Agite bastante para que ela fique bem molinha. E borrife. Pode borrifar com um borrifador profissional. Estou utilizando aí um frasco de desodorante vazio. Mas você pode usar um borrifador normal. Ok? E é hora de finalizar essa parte aí. Estou esticando a camisa, observa aí o design que ficou, o estilo que ficou. Agora vou retirar as fitas do papel. Ficou uma parte branca, observa aí, ficou branco justamente o local onde estava o papel.
que é fita. A intenção é justamente essa aí. Observe, ficou essa parte, essa estampa branca aí no meio. O que vamos fazer? Utilizando papel ofício, outro papel, vamos fazer colunas aí, verticais. As cores, como eu disse a vocês, vocês escolhem. Vamos fazendo sempre sobrepondo uma a outra. Comecei com amarelo, porque já tinha usado amarelo nas bordas. Mas você poderia usar outra cor aí. Batendo sempre do papel para cima do pano. A tinta tem que pegar em cima do papel, que é para que fique o vinco desenhado quando bater o pincel em cima. Aí esse papel já está umedecendo. Vamos virar o lado dele para que não rasgue e não fique feio o acabamento. Utilizamos outras folhas de papel. Falei, dobro ou viro o lado para evitar um acidente com a tinta. Esse lado aí está limpo, está resistente ainda. Estou utilizando aí a cor mais forte agora, já vou mudando para o vinho, batendo do papel para fora, para que fique o desenho contorno bem feito aí. Preenchendo a parte que ficou branca, o centro da camisa. Agora vou começar com um papel menor, pegar um papel ofício, que é menor um pouco, e vou fazer formas em outra posição aí agora, na horizontal, usando a cor preta. Observe que eu fui até a primeira coluna, agora já vou até a segunda coluna, vou intercalando, depois até a terceira, depois até a última, e assim sucessivamente. Segunda coluna, agora próxima coluna. Comece sempre de baixo para cima para evitar borrões aí na pintura. Está sempre sobreposta. Agora vamos para a última coluna. A criatividade fica por sua conta. Diversifique nas formas aí, pode utilizar outros ângulos, não tem problema. Você é quem cria. Aí são exemplos básicos. E aí estamos na última parte aí do preto. Essa coluna foi até o final da camisa. Agora ficou uma parte sem pintar. Vamos fazer outro detalhe. Puxando agora de dentro para fora. Observe o que eu fiz. Peguei três colunas. Tá suja de preto e um pouco de vinho. Maneira. Aí já pego mais as outras colunas que faltaram. E assim vamos criando, inovando. A arte aí vem de você. Você quem diga. Faltou um pedaço. Então vamos complementar para cima. Eu utilizei o preto, porque o preto dá um destaque em cima de qualquer cor. Observe que ficou bem destacado aí, sobreposto. Agora o que vamos fazer? Vamos destacar as fitas. Colocamos o papel na base, embaixo da fita, rente com a lista dela, com a tinta preta, e batemos do papel para cima. Ela vai ficar destacada como se fosse um adesivo colado sobre a pintura, batendo sempre do papel para fora,
Olha como marcou. Finalizando. Compartilhe sempre esses vídeos aí e ajuda outras pessoas que querem aprender também arte. E já ajuda também o artista, ok? Conto com a colaboração de vocês aí para que possamos postar cada dia mais vídeos aí no nosso canal. Mais criatividade. Inovar sempre. Muito bem. Estamos finalizando mais uma arte aí. Mais um trabalho pronto aí no canal. Compartilhe deixando seu like. Aguardo vocês no próximo vídeo. Espero que tenham gostado. E como eu disse no vídeo anterior, sempre assine sua arte. Ao fim de cada uma delas aí, você assine. Lembrando de se inscrever no nosso canal, deixando sempre seu like aí, compartilhando nossos vídeos aí, ajudando outras pessoas que queiram aprender também a arte. Essa aí foi mais uma aula rápida e prática, estampa em camiseta e forma geométrica. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Abraço.